Fala aí galera, beleza? Bem-vindo aí ao canal 7 Extreme. Esse vídeo aí é do último KVK, onde o Mike do Reino 83 do Clan Vio, ele tem um P5 full, tá? Ele tem 130 ou 140 milhões de poder. E a gente tá fazendo alguns testes aí. A marcha dele é de 300 e poucos K, quase 400 K, ou a porcentagem de arqueiros beirando aos 450 para 480 K. 480%, caio, eu já tô falando cá pra caramba na vida. A cavalaria dele é muito forte também, beirando os 300 de porcentagem. Infantaria e carros de circo. Ele tem o herói da Selma e ele é um dos tops que ficam sempre primeiro e segundo e terceiro lugar no KVK geral, beleza? No antigo campo de batalha. A gente fez esses testes aí porque a galera botou, o pessoal lá do brasileiro, é fogo, né? Botou uma pilha que se falaram que eu disse em vídeo que o castelo dele era fraco. Aí ele passou uma mensagem pra mim falando que me queimava com todos os reforços dentro e tal, tal. Eu falei, cara, não é bem assim. Vamos conversar. Prazer, meu nome é Seven. Entendeu? Então, pô, vamos fazer o teste na boa, sem inimizade, como amigos. Então hoje nós somos amigos pra caramba, a gente conversa, troca muita experiência. Ele me ajuda a fazer teste, porque eu sei o quanto eu posso suportar no evento de invasão um ataque de um castelo forte. Isso me dá parâmetro. E eu já tenho ciência que meu castelo com 15 milhões de poder, ele pega fogo, tá? Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que subir poder e eu sei que até 15 milhões nenhum castelo forte ele vai poder me queimar. Mas abaixo de 15 milhões, como vocês vão ver aí, o Mike ele vai tacar fogo no meu castelo aí e vai demolir minhas tropas, que aí ele já fica mais indefeso. Beleza? Então é bom você sempre estar fazendo esse tipo de teste. Eu agradeço ao Mike aí do Reino 83 pela colaboração. Isso me ajuda a ter um parâmetro de como montar e de como regular melhor o meu castelo perante os castelos fortes, tá? Lembrando que eu só tenho carros de circo e a infantaria no Prestígio 4. Estou botando agora para Prestígio 4 agora os arqueiros e depois falta a cavalaria, beleza? Mas tá, se comportou muito bem. O castelo do Vio é um dos mais fortes, é o segundo mais forte aí nos eventos KVK. As porcentagens dele são muito altas, tanto é que ele só fica primeiro, segundo e terceiro em todos os eventos. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Façam esse tipo de teste. Se tiver um castelo forte que vocês possam estar testando, isso, façam isso. Foi uma aposta sadia, uma aposta na boa. Eu e ele somos amigos, não somos inimigos. Entendeu? A gente se fala na boa ali. O castelo dele é forte pra caramba mesmo. E eu suportei alguns ataques. Não quis curar a tropa porque a intenção não foi essa. Tá? A intenção não é pra mostrar o melhor. E sim pra ajustar castelo e fazer uma aposta sadia aí de boa. Valeu, brother. Tamo junto. Bora que bora. Até o próximo vídeo.